pass out the back side. Defendeu o Thales. Olha que meio fundo sensacional. A defesa foi melhor ainda. Olha que defesa, mais uma já. Levantando o capricho, olha lá. Ataca a defesa do Thales. Bola curta, boa defesa do Thales. O saque passa. Thales na mão do Rafa. Mergulhou bem o Thales. Felipe, a bola espirra. Será que volta? Thales vai tentar buscar, voltou.